fragmentos. Liberdade na era cibernética e para além. A leitura da mente das pessoas pode se dar em diversos níveis. Por exemplo, é possível observar o comportamento da pessoa e, a partir do que se compreende de tal comportamento, gerar conclusão sobre os hábitos e a personalidade do indivíduo. Nesse sentido, a mensuração feita de cada ser humano que usa celulares, que anda em ruas com câmeras de vigilância que possuem reconhecimento facial, cada ser humano que faz uma pesquisa em um site de busca na internet, tal mensuração dos indivíduos, feita a partir das pegadas digitais deixadas, permitem montar um dossiê sobre a pessoa, um perfil, um profile. E com este profile é possível acessar até mesmo a psique inconsciente das pessoas. Ao deixar preferências sexuais em um histórico, um log de um site pornográfico, já se pode saber muita coisa sobre o perfil da pessoa. Além disso, os sites de busca como Google, Bing, Yahoo e outros acabam, por exemplo, acabam por, inclusive, entender os anseios, as preocupações, as curiosidades do usuário. Compreender, por exemplo, quantas vezes um determinado indivíduo retorna a buscar um determinado assunto e, nas redes sociais, tem-se todo o círculo de relacionamento dos indivíduos, o grau de interação do indivíduo e o coletivo das conexões, bem como deste para com o indivíduo. Nos smartphones, a digitação do usuário vai registrando o seu modo de pensar e responder às situações enfrentadas por ele na tela do device que está a utilizar. Sabem quais palavras e com que velocidade cada indivíduo as utiliza em suas comunicações. Enfim, atualmente, em 2019, já é possível ter um raio-x profundo da psique do indivíduo. Mas, claro, isto só está disponível para quem tem o poder de controle efetivo sobre as empresas e estados que fornecem os hardwares e as plataformas digitais usados pelas pessoas. Aqui já começamos a enfrentar a questão da liberdade, no sentido de até que ponto somos conduzidos, influenciados abusivamente por quem detém e manipula nossos dados enquanto consumidores e cidadãos que somos. Mas a questão da liberdade se aprofunda quando começamos a pensar em tecnologias que podem acessar diretamente a mente das pessoas, acessar suas memórias mais profundas, tanto as conscientes quanto as inconscientes, ler instantaneamente os sentimentos para muito além da leitura das sensações. Observem, imaginem e questionem. E se o seu smartphone fosse capaz de ler a sua mente? E se, sendo capaz de ler a sua mente, fosse capaz de inserir, adicionar, excluir, deletar memórias? Não haveria mais a privacidade daquilo que se pensa e não se diz, e, por consequência, não haveria mais liberdade para se pensar o que se quiser. A leitura e escrita da mente seriam as últimas fronteiras da liberdade humana, as quais estavam muito além da queima dos livros, do aprisionamento dos corpos, da influência das religiões e etc. Acho perfeitamente possível imaginar a existência de uma tecnologia como esta atualmente, a qual provavelmente estaria guardada por sete chaves. Observem, um ser humano de 1500 seria capaz de imaginar este mundo de 2019? Certamente que não. Por isto, não sejamos arrogantes nesse aspecto e, apenas e tão somente, estejamos abertos à possibilidade de existência dessa tecnologia da qual estou a falar. A tecnologia que lê e altera instantaneamente a mente humana, incluindo a vontade e as memórias. No momento de uso dessa tecnologia em larga escala, tem-se então a destruição completa do último refúgio da liberdade, que é do pensamento humano. A mente, a imaginação, o ser interior e íntimo de cada um. E se nunca soberanos fomos, e se nunca soberanos fomos, para aqueles que acreditam em um Deus exterior, nem autônomos seremos mais, eis que nossa vontade poderá ser modelada com a facilidade de um apertar de botão? Seremos, se é que já não somos,
meros autômatos, ou seja, automações que seguem programações prévias e exteriores. E se somarmos a esse cenário tenebroso a possibilidade de máquinas, para além de tão somente aprimorarem as estatísticas, passarem a tomar decisões pelos humanos, então daí talvez assistamos à revolta dos robôs. Diante desse cenário, questiono-me, estariam os humanos fadados à extinção? Observem, para além de podermos possuir uma tecnologia que torna desnecessário o corpo humano como o conhecemos atualmente, estamos a falar sobre uma tecnologia que controla o indivíduo, mesmo que este seja pura energia, byte ou qualquer outra substância, para utilizar uma palavra de outras épocas. Será que os humanos serão substituídos por máquinas na evolução da vida? A cidade de concreto que vejo agora pela janela é apenas uma espécie de natureza evoluída? Será que a constituição psíquica de nossa espécie nos levará à extinção muito mais cedo do que a morte do Sol? Observem, nosso engenho humano foi capaz de inventar bombas atômicas, de hidrogênio e sabe-se lá mais do que, as quais são capazes de pôr fim ao nosso habitat e, portanto, a nós mesmos enquanto espécie. De modo que não é só o indivíduo que está fadado a morrer em qualquer instante, e esta é a mais pura realidade, a incerteza da vida, mas a própria espécie como um todo está fadada na incerteza de rapidamente sumir pelas mãos de alguns poucos loucos. Penso em tudo isso e concluo. Como somos poeira no tempo, pretenciosos em razão de nossa constituição egocêntrica, como somos frágeis perante nós mesmos. De todo modo, diante de tamanha insignificância, também vejo-me como fundido no cosmo. Torno-me muitíssimo menos humanista e muitíssimo mais um ser que agradece ter acordado hoje e o qual está podendo tomar esta cerveja despreocupadamente com o sentido da vida. Eis que a vida não possui nenhum outro sentido a não ser este, viver. Carpe diem. 19/12/2019. É a data desse texto, que faz parte deste livro Fragmentos, que são alguns escritos meus que eu poderia dizer mais livres, no sentido de eu me preocupar apenas com o tema, não buscar nenhum autor além daqueles que por dentro existem na minha memória, né? Que eu estudei, pesquisei, mas esses textos aqui não têm autores específicos, talvez seja os escritos mais íntimos, não de todos, mas mais pessoais.